Este é um audiolivro com narração automática gerada pelo Google. Livro: O Retrato de Vênus e Estudos de Historia Literária. Por Visconde de João Batista da Silva, Leitão de Almeida Garrett. Capítulo 1 O Retrato de Vênus. Advertência. Fui sempre muito pouco amigo de dar satisfações. Porém é acento agudo ST a minha repugnância, não é filha de presunção, nem de orgulho. De todo o meu coração o digo, e todos os que me conhecem o sabem. Nascem da persuasão em que estou, de que a justificação de uma coisa está na maneira por que essa coisa se faz. E aplicando acento agudo ST a generalidade às composições literárias, cada vez me convenço mais que os prólogos, prefácios, avisos a leitores, etc., nada fazem, nem fizeram, nem farão nunca ao conceito que da obra se forma. E princípio foi este, porque na fachada do meu poema não pus tal cerimônia. Revendo-o, porém, agora examinando este ensaio, e conhecendo-lhe enfim dos defeitos que me tinham escapado, sendo-me impossível emendá-los, resolvo-me a dar satisfação, não para pretender justificá-los e salvar-me da crítica com subtilezas e argúcias, mas para fazer confissão pública deles. Se me é lícito, porém, dizer duas palavras em meu abono, direi que tanto o poema, como as notas e ensaios são da minha infância poética, são compostos na idade de 17 anos. Isto não é impostura, sobeja as pessoas rarrai que me ouviram começar e acabar então. É certo que desde esse tempo até agora em que conto quase 20 idus, por 3 vezes o tenho corrigido, e até submetido à censura de pessoas doutas e de conhecida filologia, como foi o excelentíssimo Sr. S. Luiz que me honrou a mim e a este opúsculo com suas correções. Mas todos estes cuidados não puderam, enquanto a mim, tirar-lhe o vício do nascimento. Eis aqui a minha confissão geral. Os que me absolverem ficar-lhes-ei muito obrigado, os que não quiserem paciência, não me mato por isso. Comecei esta obrinha por desenfado, acabei-a por divertimento, publico-a por amor das artes, se me criticarem rio-me e não fico mal com ninguém. Canto primeiro. Doce Mãe do Universo, ó natureza, alma, origem do ser, germe da vida, tu que matizas de verdor mimoso, na estação do prazer o monte e o prado, e a voz fagueira de celeste gozo, de multimodos entes reproduzes a variada existência e lhe a prolongas, que no fluido imenso legislando, libras sem conto ponderosos mundos que na elipse invariável rotam fixos, ó alma do universo, ó natureza, teus sacros penetrais em voo ardido, busco, rasgo-lhe o véu prescruto e vejo insondáveis mistérios, puro e simples, nunca ouvidas canções na lira entoo. Nua de enfeites vãos a face amena, tu volve ao mundo que te ignora errado. Qual és, qual foste, qual te apura os mimos, a arte engenhosa tu lhe a mostra e ensina. Como é dado aos mortais belezas tuas, show divino pincel com as magas tintas extremar com primor colher-lhe o beijo, sem donosas ficções meu canto ensine. Ficções? E áureas ficções desdenha o sábio? Adouta a mestra antiguidade o diga. Não, fabulã gentil, volve a meus versos, orna-me a lira-se os festões de rosas, que as margens colhes da castalha pura, flores que outrora de Epicuro ao vaticho austero assumpto lhe entrançaste amenas, essas no canto me disparze agora. Vênus, Vênus gentil. Mais doce e meigo soa este nome, ó natureza augusta. Amores, graças, revoai-lhe em torno, cinge-lhe a zona que enfeitiça os olhos, que inflama os corações que as almas rende. Vem, ó Cipriã formosa, ó, vem do Olimpo, vem cão mago sorrir com terno beijo fazer-me vate e endeusar-me a lira. E quanto podes com sorriso, ó Vênus? Jove que empunhe o temeroso raio, Netuno as ondas tempestuoso agite, torvo sumano desenfreie as fúrias. Se dos olhos gentis dos lábios meigos desprender um sorriso aí dali a deusa, rendido é Jove,
o mar o Averno o Olimpo. Mas quanto é belo é grato o vencimento, se a dor suave do pungir fagueiro, da ferida se encontra amigo balsamo, e nos olhos da linda vencedora do ardimento o perdão brando se acolhe. Tu, Mártir, dize, o saiprio moço teucro, e vós que ousais na terra imitar numes que do sumo prazer rompendo arcanos num momento gozais da eternidade. Enquanto nas lidadas oficinas, forjando o raio vingador dos numes, vive o coxo marido sem receios, já deslembrado da traidora rede, do cinírio mancebo entre os abraços jaz a esposa gentil e namorada. Nas languidas pupilas lhe transluze o prazer divinal, que a oprime e anseia, nos inflamados beijos, nas caricias, no palpitar do seio voluptuoso, no lascivo apertar dos braços níveos, nos olhos em que a luz quase se extingue, na interrompida voz que balbúcia, nos derradeiros ais que desfalecem. Quem do prazer não reconhece a deusa, no excesso do prazer quase expirando. Surre-lhe ao lado o filho de travesso, e dentre o mirto as candidás pombinhas, show estremecido arrulho a dona imitam. Ah, se o gosto supremo a um Deus não peja porque mesquinhas leis nos vedam bárbaras, tão suave pecar, doce delicto antes virtude que natura ensina. Distarte as breves horas decorriam aos aliados fervidos amantes, e vezes 3 rotara o disco argênteo, trívia gentil sem que no Olimpo o Lenus, a esposa de Vulcano aparecesse. Já na etírea mansão vagos juízos maliciosos forma a inveja a intriga, e sorriso maligno as deusas todas do marido infeliz excita o fado. Em zelosa vingança afana e freme, o despeitoso Marte, corre, voa e em busca da infiel vagueia o mundo. Cocheando-o segue o malfadado esposo dos antigos errores esquecido, tal é paixão zelosa o teu império. Eis do sono d'amores pavoridos, os dos amantes chorruído acordam. De pavor esmorece o jovem timido, por ele anseia a carinhosa amante descuidosa de si, geme e soluça. E do amado na dor, sua dor recresce. Que fará? Vacilante. Adonis. Marte. O esposo. Ideias que alma lhe confundem. Com o amante ficar, morrer com ele? Defender com seu peito o peito amado? E salva-o é possível desta sorte? Deixá-lo. Fera ideia. Ir às suspeitas dos numes dissipar com sua presença? Que deixá-lo o seu bem? Vênus a Adonis. Tanto não pode a mesma divindade. Mas este só lhe resta único meio, é forçoso, consigo ao carro sobe, voa a Pafos e as graças lisonjeiras o precioso pinhor saudosa entrega que num basto rosal mimoso guardem velém sempre por ele, te que aos deuses se esvaeça o furor. Subito ao Olimpo composto o vulto serenando os olhos num momento chegou, mago atractivo, que lhe inspira dos lábios das pupilas do todo encantador, ódios suspeitas, desfaz, esquecem ânimos divinos, tampouco, ó belas, persuadir nos custa. Há de voltar ao suspirado asilo, mas teme a vejam desconfiados olhos, e entanto Adonis geme e o seu tormento, mais que o próprio penar lhe punge n'alma. De senhos volve. Ao fim um lhe suscita, novo a mente engenhosa, ei-lo abraçado. Jaz muito além do tormentório cabo, sempiterno brasão da luz a glória, e não sabido mar, jamais sulcado ilha aprazível, deliciosa e breve. A mão dos homens destruidora e bárbara, mimos da criação não lhe estragara. A seu grado crescia o bosque a selva, vecejava sem leis o prado ameno, dalvas pedrinhas pelo leito amigo se espreguiçava o cristalino arroio, sem temer que ímpia destra ouse perversa, no brando curso interromper-lhe as aguas. Presas não gemem fugitivas naias, nem driades gentis feridas choram, sem arte a natureza era ainda a mesma. No mais escuro do copado bosque ternas suspiram maviosas rolas, e em mais alegres sons prazer mais ledo, a meiga ave d'amor no arrulho exprime. Outro vivente algum a aura fagueira, não ousa respirar.
Silêncio eterno impera na soidão, dobra-lhe encantos. Tão suave mansão nem mesmo os numes no Sião conhecem. Da ternura à deusa, só Vênus sabe do recanto ameno. Tudo o universo criador principio Vênus, ó mãe d'amor, ó mãe de tudo. Que amor é tudo, que só tu com ele ambos criastes e regeis o mundo, que a natureza sois, ou ela é vossa. Cipriã gentil, podes acaso ignorar uma só das obras tuas? Mãe lhe diz entre alegre e malicioso mas compassivo o filho, nessa ignota ilha do Indico mar, um doce beijo o conselho pagou, subito parte. Lá chega e nova se difunde a vida na solitária estância. Em novos germes o deleite e o prazer renascem, pulam. Qual doces d'antemão gozou delicias, a mui fagueira deusa. O sitio ameno, extasiada contempla. Ó! Quão ditosos, clamou seremos? Ignorado o oculto, ó doce amante viverá sem medo. Aqui no seio da aventura e gozo, nos meus braços. Parou suspensa e geme. Cruel lembrança lhe assomou na mente, agros deveres perfidas suspeitas quantas vezes do amante hão de apartar-lá. Suspira, as rosas do prazer se esvaem das lindas faces níveas. Pensativa, melancólica e triste. Eis Fausto agouro. Estremecido arrulho alvas pombinhas, deram a sexta mão. Ah sim, é ele amor após a mãe veio ajuda-la. Filho, com voz lhe diz que impera em Jove que tão suave rege a natureza, tu me feriste, não acussou o golpe, amo adoro esse ferro que me punge, que na chaga que abriu doçura entorna, só te peço, que não peja de implorar-te socorro a mãe ferida derradeira mercê, ó, deixa um pouco do manos corações fácil conquista, cesse qualquer amor quando ama Vênus. A culta Europa rápido discorre, e a progenie da Apolo, almos divinos, os pintores me trazem aqui num ponto. Pasmo chorrogo inesperado o numen, a causa inquire. Ah não, lhe torna a deusa não cumpre ainda revelar tão ao filho, cubra o véu do mistério o doce intento. Mal disse, e o raio mais veloz não rua da rubra destra do tonante irado, do que a tuba dos candidos amores, a voz da deusa fende os ares líquidos. Quais voam de Minerva ao sábio clima, hoje torpe e servil-se bruto império, quais a augusta senhora do universo, senhora enquanto Roma era ainda Roma, quais ao pais do misterioso Etrusco, a formosa Bolonha a Gran Veneza, grande enquanto reinou sobre o oceano, quais a soberba Galia a Ibéria, a Lísia, que de Lísia também tancara as musas da poesia a rival a irmã tem filhos. De toda a parte a obedecer contentes, correm ao mando disciplina bela da natura em despeito, homens criadores prometeus, que a matéria informe e bruta o divino pincel dão forma e vida, erguem da campa gerações extinctas, plantam copados que enfloream bosques, com viva história os homens eternizam, e fitando no Sião audazes vistas aos pasmados sentidos apresentam visível sem rebuço a divindade. Da fértil em prodígios da Alta Grécia, o pai da arte divina, Apeles Marcha Timantes Euxis e Parrásio, e quantos a culta Grécia, a deliciosa Roma, famosos produziu em séculos douro. Cimabue famoso após caminha que as esfriadas cinzas animando do engenho do talento, o facho vivido, fez na Europa brilhar, e abriu de novo o caminho gentil da natureza, do barbaro furor fechado, há muito. Aos golpes crebros incessantes duros da ferrea mão do avaro despotismo sem forças, sem vigor jazia há muito a miséria baixâncio. Em surda guerra, fala a superstição de infames bonzos, fanatismo cruel bifronte e iníquo, hipocrisia vil perfida e dobre, ruína infausta lhe apressava e morte. Ávidos sorvos de romã cobiça da latina ambição, riquezas pompa, roubado haviam insaciáveis, feros, de Constantino à corte. Espessa nuvem de negros vícios de perversos crimes, pousou medonha sobre os tristes netos degenerados, vis de um povo ilustre.
Crestadas secas pelo sopro ardente da tirania atroz definham, morrem apezinhadas as virtudes candidás. Ao cúmulo chegou desdita opróbrio dos fados teus, ó Grécia. Eis ante as portas da famosa cidade, audaz soberbo muçulmano feroz, Mahomet ostenta. Monstros que o sangue do mesquinho povo ímpios bebestes, tremei que ele, austero açoite das celestes iras, sobre vós descarrega a mão divina. Bonzos no centro aos claustros profanados, embalde à frente de horridas maldades, carregada escondeis, lá vai lá chega, sobre as aras de um Deus, a um Deus que ousastes incensando o ofender lá vos imola. Artes ciências a guarida extrema perdeste enfim, voltai e fugi, que Hesperia os carinhosos braços vos estende. Ilas, ó folga venturosa Europa! Lá cai a pouco e pouco em terra o trono da bárbara ignorância, as trevas do erro, vai acuçando da verdade o facho. Arte divina mágica pintura foragida também de souros, mimos, vens espalhar na mui ditosa Itália. Itália, ó folga Rafaís já pulam. Fim do canto primeiro. Canto segundo. Mas eis distintos esquadrões formando as escolas a somã, reina entre eles vivaz emulação que gera os sábios, vão-lhe na frente os afamados chefes, que a pátria honraram pincel divino. No belo antigo modelando as graças que em mais sábio pincel mais belas surgem, à frente airosa sobrerguendo as outras vem tribo excelsa dos romãos pintores. Deram-lhe o grau supremo arduaz ciência das atitudes de expressão verdade, de audaz composição, nobre elegância, o correto desenho e puro e grave, e quanto inspira Apolo as almas grandes em êxtase sublime altas ideias. É filho seu, que mais sobeja glória. Rafael o divino, o mestre e o numen, da moderna pintura eterno brilho que os apeles ofusca e Roma e Grécia, que as barreiras transpondo a natureza, olhou de face a face a divindade e as glórias do Tabor fez ver ao Tibre, e aos Darte amantes desejar com Pedro, junto ao prodígio habitação ditosa. Júlio o mestre imitou, foi digno dele, forte e ardida expressão lhe anima os traços, que as profícuas lições dão glória ilustre. Em cerca aos muros da gentil Partenope, onde aprimora a natureza os mimos, e a voz do Criador soou mais bela, onde entre montes de sulfureas cinzas, umas sobre outras, as cidades jazem, e a rodo os datro fogo horridos rios, a poéticas ficções dão ser terrível. Ali silêncio eterno ergueu severo religiosa mansão, firmou-lhe as bases austera descarnada penitencia. Sobre as asas do engenho a voz de um numen vigoroso e expressivo espanholeto, lá foste, e a assomos do pincel terrível em longas vestes surgem, pulam, vivem fatídicos anciãos, as portas velã da estância outrora silenciosa e sancta. E quando o atroz, hipocrita veneno lavrando a furto sob o saco, e cinza os muros profano que ergueu virtude, ainda no mesto pano aflictos suam, e a glória do pintor fuge entre o crime. Fostes como ele, heroes da arte divina, Polidoro gentil, vivaz fator e saliente Caravaggio que exprimiste senão bela fiel à natureza. Nobre e altivo Cortona quanto vivem, cenas famosas da nascente Roma. Nas mães trementes pálidas filhinhas, vê como a mesma dor redobrar encantos. E o fero aspeito dos quirinos Martes, onde a furto da glória amor cintilha. Aproximo o prazer vai dar ao mundo prodígios de valor extremos d'honra prole romana. Eis o universo em ferros. Amavel terno saque a ti sorriram do mago cinto de sim as graças, meigos suaves dons te esparzem n'alma, que nos quadros gentis reflectem doces. Beligeiro cercose avulta aos olhos brandir no pano lampejar mil ferros, e aos roucos sons da sanguinosa guerra, entre as falanges baralhadas rotas, entre abismos de horror alçar-se a morte. Qual magos fulgem divinais sublimes marate encantador fácil Giordano mimoso doce e vós, que a nova Roma engenhos tantos insondáveis grandes por guerreiros troféus soberbos rostros triunfos sendo ovante Capitólio, dai-se menos viril menos heróico ornamento gentil beleza encantos.
Já de acurvados reis não brilha o fasto da escravidão contentes, não se antolha em cada senador um nume e um jove. Já nas praças nos templos não campeiam os despojos do mundo, o circo o fórum prodígios da arte da opulência e luxo, da bárbara ignorância as mãos cederam. Cheio de livio o viajante absorto não vê do Capitólio a frente erguida, torreada a avultar com ferro cento, não vê povo de heroes girar-lhe em torno, da inesperada mudança pasma e geme, e no centro de Roma a Roma busca. Porém se a amiga mão lhe guia os passos, se o Vaticano e mil prodígios nota, que do antigo esplendor moderam fama, então Roma conhece então venera, nobres resquícios de gloriosos evos. Tais da moderna Roma os filhos iam por travesso menino conduzidos, e da altiva beleza ornada à frente a majestosa florentina escola, de perto o segue, no atrevido ensejo parece disputar-lhe o grau supremo. Com sublime expressão, desenho ardido, gigantesca maneira, audaz, mas bela se antolha enobrecer a natureza. Brandas graças d'amor, ternura, encantos, feroz desdenha, só lhe avulta à mente o nobre, a pompa da ideal grandeza. Não foi sobre o Sinai mais formidável que d'Ângelo entre as mãos, Moisés terrível, nem lá no extremo derradeiro dia julgamento final será mais horrido. Xô Deus que o peito vos perturba anseia, mais pavorosas não rugis sibilas. Da mão nervosa cada traço é raio que espanta os olhos que deslumbra a mente, que enxofrado clarão, medonhas larvas em todo o horror do averno ostenta horrível, que se um Deus pinta é do castigo o numen, que em longa geração pune um só crime, o Deus, que no deserto entre os relampagos, entre o rouco estampido das trombetas pela voz do trovão legislam ao mundo. Eis desdobrando hidráulicos segredos e as mecânicas leis com sabia destra, movendo a seu sabor a glória sua, 20 tancaram aos reis de o ser tão digno seu correto puríssimo desenho, engenhoso compor o eleva aos astros, onde for em voo ardido, os pincéis escolher buscar as tintas com que d'última ceia debuxara, amor, transportes misteriosas cenas. Ah, gire o teu prodígio o mundo inteiro, e de grado a razão cede ao mistério. Cores roubando a natureza e mimos, belo como ela, o inimitável porta ao gelado silencio de ermo claustro, chamou das 9 irmãs o choro arguto. Urbino o conheceu, e o sceptro augusto curvou ante ele, e confundindo os raios os dus d'alma pintura astros brilhantes, sem negro eclipse cintilaram juntos. Vens só sarto após ele ameno e brando, vens perus e gentil fértil pantorma, que ao nobre assomo do pincel nervoso xô doce encanto das mimosas tintas fizeste a Rafael, a Buonarote dar-te a coroa estremecer na frente. Séculos famosos d'Alexandre e Augusto na Itália renovou macio a Lore, e as meigas cores do pincel lombardo, quase se ogle usurpara ao grão corrédio. Ah, veda a musa e pequenez do engenho, seguir-vos todos divinais pintores, segura a fama vossa alteia à frente, e o vate ao longe vos contempla os voos. Gentil Bolonha que na Europa bárbara, o facho das ciências excendeste, que o gótico estupor tiraste as artes e as cinzas da virtude apezinhadas, por sanctos crimes de sagrados monstros que um benedicto consolaste em Roma eis vem dignos de ti teus sábios filhos numerosa família, antiga e nobre, que o mel das graças delibando fervida em quantas flores produzira Apolo nobre desenho modelou no antigo, a natura usurpou vivaz beleza, e o mago, o puro dos gentis contornos a verdade a expressão, o rico de ordem e o colorido inimitável belo, que emparelha com a arte a natureza. Assim brilhou divino o gran corrédio, assim francia gentil, assim mantenha e bolonhese vigoroso e forte, e tu que o terno amor e seus encantos, simplices graças da natura virgem da inocência infantil o mimo os jogos as singelas beldades exprimiste, no mavioso pincel mavioso albano. Nem deslembre de Guido a fertilmente talento universal vago mas belo. Chã expressão de Zampieri e ordem nobreza, vedanhese gentil ardua constância, como os prigos desdenha e vê risonha,
já do ferro do algoz pender-lhe a morte. Ferindo o aspecto dos ministros bárbaros da augusta religião viril triunfo, aos engolfados olhos se apresenta, e arrebatando o espírito a Deus, ao vate, um prodígio a prodígios amontoa. Vê Guercino também que ora nervoso, ora sombrio e fero, eterno outrora, mas sempre encantador em cada rasgo que um portento demais a arte enriquece. Qual vira a Palestina o pai dos crentes de fé e de submissão dar nobre exemplo, tal vive no pincel tal ainda avulta, quãs venereiveis cãs e honrado aspecto. Misero velho, desgraçado infante. Que tu mesmo infeliz, quão mão paterna has de cortar-lhe o fio à tenra vida, única esperança de cansados anos de muito doces promessas? Como ai triste! Oh! Como voltará sem ela a tenda? Com que olhos fitará maternos olhos? Com que voz lhe dirá? Mas parte e a destra já quase. Suspende um Deus o ordena, um Deus é pai também suspende o crime, são leis da natureza as leis divinas, em premio da tua fé recebe o filho. Se ao nome lombardo é pouco tanto, eis triplice ornamento à pátria, ao mundo, doutos caraces, que o divino engenho, ou com a destra gentil ornando a Itália, ou dando à juventude almos preceitos da arte formosa perpetuando-a aos evos, nova extremada lhe augmentaram glória. Notas de rodapé. A Transfiguração de Rafael. Quadros dos Profetas por Espanholeto, na Cartucha de Nápoles. O Roubo das Sabinas por Cortona. Pintor de Batalhas. O Sacrifício de Isache, quadro famoso de Guercino. Fim do canto 2º. Canto 3º. Musa, deixemos a mansão terrestre, sobre o infido elemento estende os voos. E sobre as ondas o pincel divino, maga pintura, legislando as vagas enfreia as iras de Netuno indomito. Vê Dádria o golfo tempestuoso e fero, a voz da liberdade agrilhoado. Surge do seio das domadas aguas a cidade gentil, pasmo de vilar e coroa de vergonha a natureza. E a mão do Criador ao ver confusos, baralhados antigos elementos, se ao homem que os trocou não dera a vida quase um rival temera nele. Ali fugindo aos clamorosos brados. Esperamos que você tenha gostado desta prévia. Para continuar ouvindo este audiolivro no Google Play Livros, use o link na descrição do vídeo.